Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long.
Oi, gente, tudo bem com vocês? Boa noite aqui, porque pra mim é noite. E, gente do céu, eu comecei a fazer a janta aqui. Voltei da minha mãe agora há pouco. E eu queria ter gravado antes pra vocês. E aí não consegui, nem ia gravar, mas aí comecei a fazer a janta aqui. Ai, não, vou gravar, vou conversar, vou bater papo. Tô aqui pra bater papo e mostrar o que eu tô fazendo aqui pro jantar. É um improviso. Eu quero fazer um yakisoba e cris. É porque não vai ser bem o yakisoba, porque eu não tenho todos os ingredientes, mas vai ser com molho shoyu, vai ser com brócolis, couve-flor, massa, frango. Não é peito de frango em cubinhos, vai ser coxa, sobrecoxa. Vai ser o que tem. Acho que tem um pedaço de peito aqui também cortado. E aí eu tenho até que virar aqui. Vai ter cenoura também junto. Pimentão e cebola. Peguei o que tinha, como eu falei, ali na geladeira. Cenoura. Aí cortei uma cenoura aqui. Menorzinha assim, por causa das pitocas. Até ia deixar ela redondinha, que eu acho muito fofinho pro yakisoba. Aqui, couve-flor e brócolis. Tem cebola e pimentão. Salsinha. Aqui botei o shoyu a olho, que deve ser uma xícara. Mas coloquei uma colher de amido de milho aqui para dar uma engrossada no shoyu. Vai ser o molho. Coloquei água para massa aqui. Essa panela aqui eu tenho muito, muito, muito amor por ela. Eu já falei dela aqui no canal, ela era da minha mãe. Cozinhava pra gente lá, criança. É bem antiga ela, bem antiga mesmo. Só comigo ela já tá há 14 anos. Então, mais o tempo que a minha mãe usou. Ó, adoro essa panela. Ou panela boa, né? E também é bem fácil de lavar, leve. Leve, livre, solto. Gosto muito. Falando em panela, falar uma coisa pra vocês aqui. Aquelas panelas da KitchenAid, as vermelhas, aquelas, eu não tenho mais elas. Foram panelas que me decepcionaram em qualidade. Elas pedem a tinta muito fácil, é muito difícil pra limpar, gruda assim, ó, toda nheca, e daí tu vai limpar, sai a tinta junto, nossa, assim, ó. E aí, somando custo e benefício, então eu queria falar isso, né, que eu não tenho mais aquelas panelas. Tá tudo bem. Outra coisa que eu quero falar com vocês, minha nossa senhora do céu. Aqui no Rio Grande do Sul tava se espalhando todos esses cuidados assim pra gente, né? Cuidar. Na serra, previsão de neve. Ai, que delícia. Mas tá um friozinho gostoso, assim. Eu gosto muito do frio com o sol. Acho uma delícia, sabe? Sentir o sol com o frio, assim. E aqui no Rio Grande do Sul, tomando um chimarrão, comendo uma bergamota, que é uma mexerica, isso aqui, ó, aqui é ouro. É ouro, tem gaúcho vendo aqui, sabe? Bergamota e chimarrão, eles falam lagartear a expressão.
Tô me sentindo meio Harry Potter com esse aqui, né? Então agora eu vou deixar cozinhar um pouquinho aqui. A massa já tá quase. Falo pra vocês, já falei, né, várias vezes, que aqui é uma dona de casa que dedica a vida hoje pra cuidar dos filhos. Mudei toda a minha vida, que antes eu tinha amigas, amigos, conseguia mais tempo pra conversar, né, com as pessoas. E eu gostava muito disso, pra mim sempre foi importante isso, ter contato com as pessoas. Participava de um grupo da igreja, assim, era bem legal, mas meu maior sonho era ter minha família, minhas filhas, filhos, se fosse, né? Não escolhi que fosse três meninas, eu escolhi cuidar dos meus filhos, quem Deus escolhesse. Eu pensava nas alminhas que ele ia me mandar pra eu cuidar. Eu ligo essa câmera e eu não tô sozinha, sabe quanto eu sinto isso? Quando vocês me deixam recados, quando vocês conversam comigo, quando acontece de eu conhecer a voz de vocês também. Eu converso pelo direct com voz e aí às vezes me respondem com voz. E é tão legal escutar o sotaque de vocês. Aí ontem eu conversei bastante com a Rê, que foi, acho que, a primeira pessoa aqui do canal a me deixar recado. E tá comigo até hoje. Três anos de Rê, a Renata. Também conheci a voz, falei por telefone, com a Adri Barcelos daqui, ó, que conversa sempre comigo. Meu Deus, ela tem a voz tão doce também. A Rê também tem a voz bem doce. Acho que só eu tenho a voz bem doida, assim, vocês estão aqui. Mas a Adri, que pessoa querida. Meu Deus, é exatamente assim como ela escreve, que ela é, assim, é doce, encantadora. E eu fico assim... Meu Deus, sabe como valeu a pena ligar isso aqui, essa câmera? Como ela me levou pra longe, assim, sabe? É surreal isso pra mim. Nossa, daí assim, eu conversando com a Rê, conversando com a Adri, assim, por áudio, né, por voz. Em falar em Rê, quero também agradecer, tem uma outra Rê aqui no canal, que ela me deixa recado sempre, tanto nas fotos do Instagram quanto nos vídeos. Rê, é um anjo, eu falo, porque a gente quando posta, eu, né, quando posto, fica coisa assim, será que vão ver, vão comentar, daí eu fico cuidando ali, daí lá vem a Rê, sabe, sempre me salvar. Muito obrigada, Rê, ela tá em todas comigo. Ó, eu já vou tirar a massa aqui, senão vai virar papa. Como ficou, ó. Vou desligar o fogo. Pra servir, eu vou separar o frango, colocar ele assim numa travessa. Porque eu não fiz peito de frango cortadinho. E fica difícil na hora de se servir um macarrão aqui com essa, com esse frango com osso. Como eu falei, é um yakisoba cris. Ou com B. Yakisoba cris. Pode ser? Vocês são doidas de estar vendo isso aqui. E, ó. Então eu vou botar assim. E a gente vem e se serve. Nossa, tá bem cheiroso. Agora eu vou vir com o macarrão e vou colocar aqui. Coisa boa pegar bem o fundo assim da panela. Ficou pronto o jantar. Então aqui tá o nosso macarrão e yakisoba e o franguinho aqui.
ficou pronto então, gente. Era isso. Chamar minhas pituquinhas pra comer. Essa comidinha que a mamãe fez com muito amor. Me conta aí se tá frio na tua cidade também, quanto aqui. Agora a temperatura tá de 10 graus. Espero que tenham gostado do vídeo. Um beijão, fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau, fiquem com Deus. Sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. Sitting right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, regret everything that you did, that you said.